Começando aí mais um diagnóstico aí, ó, uma Phaser 250. O cliente tá reclamando que ela, quando tá quente, começa a falhar. Tava verificando aqui pelo aparelhinho da Yamaha, que é mais simplesinho de mexer, não precisa ficar usando as outras ferramentas de diagnóstico, mais prático. Tem 8 códigos, né? Vamos começar a fazer os testes aí para ver se realmente essas falhas da injeção são realmente falhas ou foi alguém que desligou alguns sensores e atuadores da injeção. O manual de serviço tá ligado, já está aberto ali já. E vamos começar o diagnóstico aí. Voltando aí na Phaser 250, fazendo o teste de ignição. Provavelmente ou o cachimbo ou a bobina está tendo fuga de corrente, que a queima não está perfeita. Vou verificar isso daí, fazer os testes. Vamos medir aqui. Não tem como nem medir o tempo de queima porque está dando muita fuga, né? Então vamos verificar essa parte de bobina de ignição aí e depois vamos para os outros sensores. Voltando aí na Phaser aí, ó, substituição do cachimbo de vela. A vela, por isso que a queima estava bem ruim. Ver se eu consigo dar uma focada melhor aqui. A situação aí da vela de ignição da moto. Vamos ter que primeiro achar esse defeito de injeção aí, depois falar com o cliente referente a esse barulho no motor também, né? A parte de queima aí, ó, certinha, 1.12 milissegundos, funcionando redondinho. Vamos partir para outro sensor aí de atuadores. Então, fazendo o teste aí na Phaser na parte do estator. Os dois fios brancos não pode dar com terra, só pode dar entre eles. Fazendo o teste aí, tá correto. Testar a bobina de pulso, depois vamos testar aí com o osciloscópio, né? Resistência da bobina de pulso também tá dentro do padrão. Então vamos partir com o osciloscópio agora, testar ela pelo osciloscópio. Fazendo o teste da bobina de pulso, sensor CKP, né? Tá correto pelo osciloscópio, tá certinho. Vamos lá partir para mais um sensor aí. Voltando na Phaser aí, fazendo o teste do sensor híbrido, né? Começando pelo TPS. O TPS dela tá normal, não tem nenhuma parte da pista do TPS tá danificado. Hoje vamos testar aí os 5 volts. Os 5 volts está normal. Parte de aterramento também tá. Aqui é o sensor de fluxo de ar e o sensor MAP. Vamos funcionar ela aí. O sensor MAP está trabalhando legal também. Vamos ver se ele está funcionando. Correto. Vamos fazer o seguinte, vamos aí para a parte do bico de injeção aí e olhar essas válvulas, olhar esse barulho aí na moto aí e vamos testar mais um sensor aí, testar a vazão do bico, pressão de bomba aí e a vazão da bomba. Voltando na Phaser aí, ó, corrente de comando gasta, sensor todo acionado.
Aí desmontando o motor já foi mexido. O mecânico não apertou a porta do cubo da embreagem. Vamos desmontar mais aí. Depois eu vou montando. Aí ó, a revisão de injeção da Phaser 250. Já deixei aqui no jeito no aparelhinho. Não tem mais nenhum código, né? O sensor de fluxo de marcha lenta tá danificado, ele tinha que apertar e voltar, não faz isso, só volta só um pouquinho. A lâmpada da moto estava queimada. Parte de vela de ignição, que foi o primeiro teste. A válvula tá com o diafragma furado. E a moto agora tá funcionando em perfeito estado aí. Vou desligar aqui, senão ela não pega, porque ela tá no aparelho. Parou já o barulho no motor. Olha só, como nós não faz lavagem ainda, mas futuramente vamos fazer e entregar a moto pro cliente aí.